bora. Bora. Isso aí, pessoal. Estamos indo para o pico do Mirante do Itapeva. Tem que ir por Campos do Jordão. Sobe à direita. Lá, não sei na onde. E aí vai sentido o Mirante. Pelo que eu li lá, é uns 2.000 metros acima do nível do mar, né? Um lugar muito legal, muito top. Asfalto. Esses roda presa, falar pra você, viu? Meia hora esperando esses caras aqui, bicho. Meia hora esperando. Aí chega. Uhul! É hoje que essa Suzuki vai tomar pau. Aô! Olha aí, meus amigos, no rolê. Chuva. Só molhou o seco, molhou tudo aqui, ó. Molhei só um pouquinho, galera. Fala, rapaziada, olha aí, chegamos com as nossas motocas. Aqui anda com Comet 250, Titan 150, Comet 250, GS 500 e essa é a Mônica 750 Pangarés. Galera, estamos aqui na onde? Pico do Itapeva, vem por Campos, aqui já é Pinda. Olha que maravilha, cara, dá pra ver tudo, né, cara? Olha o vale, São José dos Campos, Caçapava tá ali. É incrível, né, galera? A gente meio que sabia que ia encontrar o tempo fechado aqui, mas o que importa é fazer KM, galera. Com sol, com chuva. Ó, dá pra ver até minha casa. Maravilha, galera. Tem ninguém seco aqui, é nóis. Ó, os caras foram fazer pipi. Que negócio é esse? Opa, segura aí, Zé! Segura, Zé! Vem aí, Marco, vem aí, vamos ver. Vem aí. Isso aí é andar de moto. Esses caras estão trazendo a chuva, velho. Sai pra lá. Aí, galera, olha que da hora. Tá chovendo. Né? Tá andando de moto na chuva. E vemos ver. Aí, Maier. Aí, o que você acha? Cadê o... Nossa, tinha uma tirolesa ali, velho. Olha lá. Que louco, mano. Da hora, galera. Chuva de prata. Ducha de Prata, galera, o nome do lugar aqui. É nóis. Olha aí, uma bobina estatora das Comets antigas. Ei, galera, olha que legal esse parque. Aqui é terra, ninguém vem aqui, ó. Só andam no asfalto e na pedra. Olha isso. Topzera. O que você tem a dizer pra quem ficou em casa? Perdeu, mané! Você vai comprar um chapéu? Ah, é um guarda-chuva, a gente tá tomando chuva. Quê? Guarda-chuva? Meus amigos, ficou assistindo televisão, não quis vir tomar uma chuvinha, né? Tomar uma chuvinha de leve? Tomamos, né? Fala aí, tomamos. Olhar um pouquinho. Mas olha só, galera, aqui Morro do Elefante, dá pra chegar de moto ali, ó. Pena que agora o estacionamento é pago. Ô, galera, tô num lugar super legal, vou fazer uma foto aqui agora, aqui. Aí, como sempre. pera aí, deixa eu fazer uma foto aqui. Pera aí, calma aí. Os caras querem aparecer na foto da gente, mano. Tá bom?